sei você é curado em nome de Jesus. O inimigo tem tentado roubar minha herança e as bênçãos que o Senhor me promessas tu, Senhor, jamais irá falhar. Minha vitória hoje eu posso confessar. A bomba pousou.
are 23 and 24 is a feast of mourning. Not a killing of a feast. Nesta festa de Pentecostes, a qual está representada em Levítico 23, 26 ou 23 e 24, é uma festa de pranto, não uma festa de matança. The feast was killed, the atonement was killed, rather. The atonement was killed, Leviticus 16, it's exactly a parallel to it. A festa foi morta, a expiação foi morta, melhor dizendo, a expiação foi morta, Levítico 16, é exatamente um paralelo a isto. Only in this place is called Israel to mourn for their sins. Somente que neste lugar Israel é chamado a prantear por seus pecados. How perfect it is today. Quão perfeito é isto hoje? It's not the re-killing of... Não é a matança disto de novo. Which Moses symbolized by striking the rock the second time. It didn't work. O qual Moisés simbolizou ao golpear a rocha pela segunda vez. Isto não funcionou. Not a killing of a feast, but a mourning of rejecting the atonement. Não uma festa de matança, mas um pranto por rejeitarem a expiação. Oh my, this will be the trumpet the feast be rejected, then their Messiah made known. Oh, que coisa! Esta será a trombeta, a festa a ser rejeitado. Então, o Messias deles é dado a conhecer. Notice, they'll know their Messiah when they see him. Observem, eles conhecerão seu Messias quando eles ouvirem. He's coming in power this time, the one they look for. Ele vem em poder desta vez, aquele por quem eles esperaram. He's coming in power for the Gentile bride, and the Jews are going to recognize him. Ele vem em poder para a noiva gentia e os judeus vão reconhecê-lo. E então a Bíblia diz, acabamos de pregar sobre isto aqui cerca de 6 meses atrás ou mais. A Bíblia diz, quando eles disserem, onde recebeste essas feridas? Quantos se lembram da mensagem? Levantem a mão. Certamente, vocês estão vendo. Where'd you get those wounds? Onde recebeste essas feridas? He said, in the house of my friends. Ele disse, em casa de meus amigos. Remember me preaching on the time when Jacob sent the children of Israel down there to get the stuff and the food and stuff? Recordo em minha pregação sobre o tempo quando Jacó tinha enviado os filhos de Israel até lá para obter as coisas e o alimento e coisas mais. How Joseph acted like he didn't know him and how all these things went on, then he made himself known, you remember? E como José agiu como se ele não os conhecesse, e como todas estas coisas sucederam. Então ele se deu a conhecer, vocês se lembram? And they were so scared they went to weeping. E eles ficaram tão amedrontados, eles começaram a chorar. Same as Jacob's trouble. Do mesmo modo como a angústia de Jacó. And here we find the Jews under persecution, don't know where they stand now. But they're coming back. E aqui nós encontramos os judeus sob perseguição, não sabem onde estão situados agora, mas eles estão retornando. E quando eles em verdade virem a expiação aparecer, a Bíblia diz, quando eles... They said they'd separate one home from another and weep for days, like a family that's lost their only son. Eles disseram que eles separariam um lar do outro e chorariam por dias, como uma família que perdeu seu filho único. Where did you get those wounds? Onde recebeste essas feridas? He said, in the house of my friends. Ele disse, em casa de meus amigos. Estão vendo? Remember, the bride's already in heaven. Joseph's wife was in the palace. Recordem, a noiva já está no céu. A esposa de José estava no palácio. Joseph dismissed everything from around him, and he made himself known to his brothers. E José despediu todos ao redor dele, e ele se deu a conhecer a seus irmãos. You see, his wife and children now was in the palace, and he returns back to make himself known to the Jews. Vejam, sua esposa e filhos e os demais estão no palácio. Quando ele retorna e se dá a conhecer aos judeus. Aí está a expiação. Aí está seu sonido de trombeta. Aí está onde eles dizem, oh! What is it? Que é isto?
Aí está a expiação. De onde vêm estas feridas? Aí está. Em casa de meus amigos. Recordam o que os irmãos de José disseram? Ora, eles disseram agora seremos mortos certamente. Nós fizemos o mal dessa maneira. Ele disse, não, Deus fez isto para salvar vida. Vocês se lembram da história em Gênesis? Estão vendo? Estão vendo? Assim fez ele isto deste modo para salvar a vida dos gentios, a noiva. Disse, eu as recebi na casa do meu amigo, mas não vos pese aos vossos olhos. Vejam, não tenhais medo de vós mesmos. Eles disseram, oh, que coisa, falhamos realmente em vê-lo. Foi essa a expiação e nós falhamos em vê-lo? Oh, Deus! E eles disseram, eles simplesmente se separaram e prantearam por dias. Que é isto? A expiação, tristeza. Neste tempo, a vinda para dar-se a conhecer a expiação não é a expiação costumeira sendo morta como em Levítico 16. But Leviticus 23 is a mourning time of their sins. Mas Levítico 23 é um tempo de pranto por seus pecados. And their sins was they rejected it. E seus pecados foram que eles o rejeitaram. Oh, don't you see where we're at? Oh, não veem onde estamos? Don't you see why the trumpets means nothing to us? Não veem porque aquelas trombetas não significam nada para nós? They all sounded under our sixth seal. Amen. Elas todas soaram sob nosso sexto selo. You see now why the Holy Spirit wouldn't let me speak it? Vem agora porque o Espírito Santo não me deixou pregar isto. And the Heavenly Father knows that this Bible before me, that's the truth. E o Pai Celestial sabe com minha Bíblia diante de mim que essa é a verdade. Didn't know it till yesterday, day before yesterday. In my room there where he revealed it, come to me and spoke to me. Não sabia disto até ontem, anteontem, em meu quarto lá onde ele revelou isto, veio a mim e falou-me. I come back, I said, wife, I got it now. He just met me in there and told me, here it is, honey. Eu voltei e eu disse, esposa, eu o tenho agora. Ele acabou de se encontrar comigo lá e me falou, aqui está, querida. Estão vendo? Vejam, aí está, vejam, perfeitamente em harmonia. Oh, people without him, get in quick, it might be the last opportunity you ever be able to have. Oh, gente que está sem ele, entre rapidamente. Talvez seja a última oportunidade que você poderá ter. You don't know what time he might come. Você não sabe em que hora ele poderia vir. The feast of the trumpets. A festa das trombetas. The Bible says they'd separate themselves one for another and pray and wait because like a person with their only child being lost. Look. A Bíblia diz, eles se separariam um do outro e orariam e pranteariam porque é como uma pessoa que perdeu seu único filho. Olhem. I want to say one more thing. Closely now, don't miss this. How striking. Quero dizer uma coisa a mais, atentamente agora. Não percam isto. Quão tremendo! From the seventh angel's messenger of the seventh seal message, and Revelation 10 was the seventh seal, to the seven trumpets, between those two times. Da mensagem do sétimo anjo, mensageiro do sétimo selo, em Apocalipse 10. Era o sétimo selo, até as sete trombetas entre estes dois tempos. Oh, God, how can we say this to make the people see it? Oh, Deus, como podemos dizer isto para fazer com que o povo o veja? It's between that sixth trumpet and the sixth trumpet and the sixth trumpet and the sixth seal sounds at the same time. Entre essa sexta trombeta e a sexta trombeta e a sexta trombeta e o sexto selo soam ao mesmo tempo. And between the sixth trumpet and the seventh trumpet, there is a prophet to appear before the Gentiles to call the people back to the original Pentecostal doctrine.
E entre a sexta trombeta e a sétima trombeta aparece um profeta diante dos gentios para chamar o povo de volta à doutrina pentecostal original. And the two witnesses of Revelation 11 appear to the Jews to send them to Jesus while the church has been taken up. E as duas testemunhas de Apocalipse 11 aparecem para os judeus para enviá-los a Jesus, enquanto a igreja está sendo arrebatada. Todos eles profetas. Amém. A palavra do Senhor não pode ser quebrantada. Não será uma denominação. Vocês o veem? Read in your book here and see if that between the sixth and seventh trumpet isn't injected in there like the Jews being called out between the sixth and seventh plague. Leiam em seu livro aqui e vejam se entre a sexta e a sétima trombeta isso não é injetado ali. Os judeus sendo chamados para fora entre a sexta e a sétima praga. We come over that 144,000. You remember that? Which was between that. Nós chegamos àqueles 144,000. Vocês se lembram disso? O qual estava no meio disso? Do you remember between the fifth seal and the sixth seal, between the sixth seal and the seventh seal, there was a calling out of the 144,000. You remember that? Vocês se lembram? Entre o quinto selo e o sexto selo, entre o sexto selo e o sétimo selo, havia um chamado dos 144,000 para fora. Vocês se lembram disso? Now there's where these trumpets come in, right there, see? And persecution of horses loosed on there. Agora aí é onde as trombetas vêm, bem aí. Vejam, e perseguição, e cavalos soltos ali. Then between that, then there was to be the seventh angel's message that had been preaching and condemning the Pentecostals. Então, no meio disso, então devia haver a mensagem de um sétimo anjo que tinha estado pregando e condenando os pentecostais. Jesus had been put out, wouldn't have no cooperation with nobody. Be put on the outside, rejected. E Jesus tinha sido posto para fora, não tinha nenhuma cooperação de ninguém, seria posto do lado de fora, rejeitado. The Bible said so. A Bíblia assim o diz. For Christ made manifest among us. Jesus among us all. Made manifest in the purity of his word, making it known. Porque isto é Cristo manifestado entre nós, Jesus entre todos nós, manifestado na pureza de sua palavra, dando-a a conhecer. This is not just makeup, friends. This is thus saith the Lord. The scripture. Esse isso é. Isto não é simplesmente algo fabricado, amigos. Isto é assim diz o Senhor, a Escritura. At the same time, now as soon as this church, the bride is drawn together, she's taken up in that mystery of the seventh seal. Or the seventh seal, the mystery going. E ao mesmo tempo, agora tão logo esta igreja, a noiva, seja reunida, ela é arrebatada, e esse mistério do sétimo selo, ou sétimo selo, o mistério da ida. And the Jews is called by the mystery of the seventh trumpet, which is two prophets, Elijah and Moses. And they come back. E os judeus são chamados pelo mistério da sétima trombeta, o qual é dois profetas, Elias e Moisés, e eles retornam. And there's where the Pentecostals is all mixed up. They're looking for something to happen. The church is done gone, and that's to the Jews. E aí é onde os pentecostais estão todos confusos. Eles estão esperando que algo aconteça. A igreja já se foi, e isso é para os judeus. I feel in somebody's mind saying it couldn't be Moses. Yes, it is. Agora sinto na mente de alguém dizendo, esse não poderia ser Moisés. Sim, é. I remember. He can tell me your thoughts. I keep feeling that. All right. Agora lembrem-se, ele pode dizer-me seus pensamentos. Continuo sentindo essa.